Salve, amante da natureza! Bom, galera, tô aqui na casa de uma amiga chamada Renata. Ela não quer aparecer, mas eu filmei ela sem ela ver. Claro, claro. Tô mostrando aqui orquídeas, né? Orquídeas e muitas flores. Tem bastante planta, galera. Muito bonito, ó. Eu só não sei o nome, porque algumas chances de eu saber é zero o nome, né? Mas aqui tem uma que eu sei o nome, que é babosa. Só pode. Claro, claro. Muito bonita aqui, ó. Bem legal. Mostrando pra vocês aqui em detalhes as flores, as orquídeas. Ó, essa aqui, ó. Essa aqui, ó, é chocolate. É chocolate puro o cheiro. Você até dá vontade de esmagar as flores e comer. Dá vontade até de esmagar as flores e comer tudinho. Olha que bonito, ó. Como é que é o nome dessa planta de verdade? É só chocolate mesmo? Tem um nome científico, mas é chocolate, que é mais gostoso e mais bonito de se falar. Só pode. Aqui, ó, o nome científico é Oscidium charibabi. Nossa, quase falei em árabe, ó. Praticamente eu sou um árabe. Praticamente eu nasci um deus árabe grego. Ó, bom, o nome não feio nenhuma. Eu vou escolher um e vou perguntar, não. Como é que é o nome dessa? Que eu não faço a mesma ideia também. Ah, tá. Os vasos também falam. Desculpa. Vamos ver se eu consigo ver aqui o nome. Que aqui eu tô vendo que é Papodelius Yellowmaster. Papodelius Yellowmaster. Nossa. Eles não deveriam colocar um nome mais bonito? Folhas compridas, o nome. Poderia ser mais show de bola, né? Maxillaria Ischuxkiana. Ah, cê é doido, velho. Ó, eu já teria o nome mais bonito assim, ó. É tipo... Coquinho falso. Aqui, ó. Tem um coco aqui embaixo e cresce. Pronto. Coqueiro falso. Pronto. Era mais bonito, né? Né? Ó, droga. Mas é da hora, hein, galera. Ó, vou mostrando essa flor aqui. Ó, que show. Maxilarna. Ischuquiana. Valianópolis. Como é que é o nome dessa? Valianópolis. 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 Fala só o final. Tem banda pra você. Ó, mostrando pra vocês aqui agora essas daqui, ó, galera. Que legal, ó. Bem bonitinha. Ó, a raiz dela desce pra baixo. Isso aqui, ó, se prende aqui com uma força danada. Depois eu vou mostrar lá, agora lá, suculentas pra vocês. Essa daqui tava R$300. Nossa, R$300? É, ele fez por mim. Então eu vou levar uma muda do bolso pra me vender também. Só pode. Olha aí, ó. Ó, galera, agora eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, umas outras plantas mais suculentas, ó. Isso aqui é o berçário dela. Berçário. Que lindo. Tem bastante mudinha do berçário. E a Sofia gosta, né, Sofia? Eu gosto. Ela gosta de planta. Não, parece que eu tô toda feia. Você tá feia? Ah, não. Ó. Que legal, galera. Isso aqui é patinha de urso, né, que falou? De urso. Bem que parece mesmo. Não sei o nome. Não sei. Essa daqui eu não sei o nome, não sei o nome. Ó. Como é que é? Orelha de Mickey. Orelha de Mickey? Essa daqui, né, ó. Orelha de Mickey, né? Eu vou mostrar essas aí, bonitinho. Ó, essa aqui... É uma mais linda que a outra. Parece um acho que não vai enfiar no bolso, vai embora, ó. Parece de brinquedo, hein, galera. Que coisa bonita, né? Muito linda. Olha só. Olha aqui. Olha essa aqui, ó. Tem uma florzinha linda. Vamos ver se foca aqui a flor. Não focou, mas vai ficar bom. Vamos ver. Top, ó. Olha só. Várias suculentas. Essa é linda, hein? Essa aqui eu vou até tirar uma foto. Que legal. Ó. Os cactozinhos. Lindo demais. Ó, galera, aqui sempre a... Sempre tem a famosa serralha. A serralha lisa e a serralha crespa. Essa aqui é a serralha lisa. Olha a orelha de Shrek aí, ó. Que da hora. Parece o Shrek mesmo. Infelizmente, meu celular não tem uns focos tão bons, mas... Dá pra mostrar aí pra vocês. Essa daqui é doida. O nome dessa? Doida? Doida, eu chamo de doida. Doida. Doida, vou chamar o novo nome. Legal, hein? Nome científico que a Sofia deu. Doida. Doida, sem nome. Legal demais, hein? Show de bola, hein, galera, ó. Quem gosta de suculenta aí, ó. Nossa, pira. Né, ó, o pessoal do Garden, se estiver assistindo aí, ó. Né, como é que é o nome? Primícias Garden. Primícias Garden, se estiver assistindo aí, ó.
Show de bola. Eu vou indicar também a Renata aí lá no Primícias Garden, que tem um canal também, tem só de suculentas, que é da hora, pra dar uma olhada, pra vocês darem uma olhadinha nas plantas, beleza? Ó, isso aqui, ó, com certeza vai sair sementes, ó. Vai. Logo, logo. Isso aqui com certeza vai cair no meu bolso antes de eu ir embora. Não, algumas aqui já caem no bolso, já. Agora já fui, ó. Essa aqui é bonita. Linda. Bem bonitinha mesmo. Olha lá, aquele dali é colar de pérola, né? É, colar de pérola. Olha lá, colar de pérola. Colar de pérola e o outro eu esqueci, tem dois tipos aí. Ah, é, tem um aqui, o outro aqui, parece umas pimentinhas. Colar de pimenta. É, colar de pimenta, boa ideia. Nome mais bonito pra essa foto. Ó, eu vou comer, achei um aqui que eu vou comer, galera, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Como comer essa planta, que é linda, ó. Azedinho. Ó, isso aqui é azedinho. Só quem teve uma infância boa comeu isso aqui, ó, azedinho. Eu comia muito isso aí, azedinho. É gostoso demais, azedinho. É você demais. É doido. É isso aí. Ah, falar em azedinho, eu tenho um azedinho lá depois pra me dar pra você, ou azedinho de folha grande? Comestível, da hora, hein? É isso aí, galera. Ó. Tem até o boldo aqui, ó, que tá. Mas, aqui, ó. Olha o Mickey Mouse. Mickey! Pluto! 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 É, eu tô passeando, Pluto! Ah, tô com espinho! Pluto! Ó, oh, droga. Até a Juju veio. Olha os cactos aí, ó. Eu acho que deve ser cactos. Aqui, ó. É gostoso de mexer. Essa daqui é gostosa de mexer com a mão. É. Dá vontade de esmagar. Eu não tenho muito paciência pra ter esses negócios, porque eu tenho vontade de esmagar todos. Tá só ver a água descendo e escorrendo. Colar de azeitonas o outro. Colar de azeitonas o outro, então. Que tava lá debaixo. Não, lá, eu coloco também. Bom, galera, é isso aí. Se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal. Deixa o seu like. Nosso celular não pode pegar desse limite, ó. Esse é o máximo. Pronto. Que bom, né? Celular de última geração. Última geração que passou há 50 anos atrás. Só pode. É isso aí, galera. Valeu. Salve, amantes da natureza, vídeo rapidinho, só um vlogzinho aqui no nosso quintal. Ó, nós vamos colher nosso primeiro maracujá. Esse foi o primeiro de todos que saíram. Ó, galera, nosso maracujá é maracujá vermelho, tá? É o maracujá vermelho. Ele fica bem vermelhinho mesmo, ele tá, não tá muito vermelho. Eu tô até com medo de colher, ele tá verde ainda, né? É, não tá com cara de tá muito bom não, hein? Acho que eu vou deixar. Sei lá.